Parei aqui nesse visual pra tirar uma fotinha filé que você vai ver no Instagram logo mais, ó. Tem a igreja e a lagoa lá atrás. Ó, tem o Bugre 2 ali, ó. Chique. Tá. Você tá sem chave? Estouraram. Essa tá escapando. Tem miolo, mas tá escapando. Tá bem fedido, já tá fedido melhor. É. Tá escapando aqui no coletor. Então, mas não é do tão barulhento como se é. Não. É normal barulho de bug, né? Tá escapando? Tá pronto? Sim. O barulho seria hoje. Ah, sim. Deu certo, eu trouxe a bicicleta aqui. Amarrei nos elásticos. Vê que veio. Mas o certo era botar uns reforços aí. Porque agora vai ser o meu transporte essa aqui, ó. Agora, gasolina 750, ó. Melhor transporte aqui, ó. É essa aqui, a bike. Vamos tirar aqui. Bom pra casa de bike. Agora a gente descobriu aqui também que é platinado, bicho. Não sabia. Olha, redondinho. Mas esse lance de pegar aí que tá dando trabalho, com certeza é platinado. Vamos trocar pra ignição, né, bicho? Porque tem jeito não. Aí do restante tá aí, ó. Vamos deixar aí pra ver
escapamento, decidi, comprei o escapamento lá, mas tem que trazer aqui depois. E aí veio no geral, deixar zero. Aqui, ó, tá o óleo, deixei guardado aqui, então tá, tá o óleo aqui. E aí da ignição, vou ver assim, qual que é certo, você vai ter que não, passar lá no... É aquele negócio, aqui não tem, é tudo, como se diz, tudo paralelo, não tem... Então, mas qual que você usa aí? A gente usa aqui, a gente usa o que tem no mercado. Tá, então você vai passar a especificação e eu vou ver no Mercado Livre. Mas se você for comprar, não esquece disso. Compra aquela bobinazinha de gol, entendeu? Não compra essa bobina de fuxa, não. É? É, aquela quadradinhazinha de gol que ela dá menos problema. E aí? E que achou do... Hoje é dia da revisão, hoje é dia da revisão. É, e o vídeo lá, ficou bom ou não? Ficou muito bom. Opa. Valeu, Eric. Tamo nós, tamo junto, tô... valeu. Agora vem a hora dura, agora. Vambora. Voltando pra casa de bike. Aqui na orla, a lagoa de Saquarema aí, ó. Pega a visão. Muito bom pedalar aqui, bicho. Vou chegar lá em casa, vai ser uns 13 quilômetros, pelo menos. Mas tranquilo. A gente aguenta. Né? Deixei o bug lá. E agora minha locomoção é essa. Pega a visão aí, ó. Aqui é a orla da Lagoa de Saquarema. É bonito. Já outro dia. Bom dia, rapaziada. E agora tô indo lá no mecânico pra gente ter uma decisão final. O que, que eu vou fazer? O que, que tá pegando? Na verdade, a dúvida de platinado e ignição eletrônica. Por quê? Porque uma ignição eletrônica que tem aí com preço acessível, é essa chinesa. Que tem gente que usa, mas muita gente fala que é descartável. E o platinado que tá no carro, se eu for colocar tudo novo, tudo Bosch, vai sair ou o mesmo preço ou até mais caro do que essa chinesa. Então, é a grande dúvida. Ah, eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Comprei um step, né? Porque tava sem step o bug. E olha que legal, cara. É uma roda titânio. Cara, essa roda é muito legal, é leve e ela está em ótimo estado. Passando uma seringa já vai dar um brilho. Aro 14. O pneu tá só o pó da gaita, né? Mas já encomendei um pneu e eu não quero colocar um pneu largo aqui, né? Então eu encomendei um pneu 165/70. Aro 14, né? Aí vai ficar bem top mesmo. Deixa aqui. E vamos pedalar. Olha esse bug aqui, ó, acho que tá meio abandonado aqui, ó. Sempre que eu passo, ele tá aqui, ó. Passei aqui no Jeep para ele me dar uma opinião do lance da ignição, do platinado. Eu até já sei a resposta dele, porque ele é da galera daqui e tem uma opinião. Mas vamos ver o que ele fala, né? Aqui, ó. O vizinho. Bom dia. Vermelho aqui, ó. Arrumado também. E as rodas gaúcha preta. Aí some, né? O cara pinta de preto, as rodas somem. Podia botar de ferro que nem ia perceber. Mais um.
Chegou lá, tá lá no mecânico, você sabe, e é platinado. Aí ele falou, não, vamos trocar para ir para ignição. Beleza. Só que eu andei pesquisando, essa ignição aí, que é a chinesa. E aí o meu mecânico lá de Gama falou, não, foge disso aí, que você não presta, é lixo. É melhor você colocar um platinado todo Bosch, bobina Bosch, tudo Bosch, tá, beleza. Só que você vai fazer as contas, para fazer isso, vai sair ou o mesmo preço ou mais caro do que você comprar essa ignição. Qual que é a sua experiência e a sua opinião sobre isso? Então, o platinado, ele tem uma vantagem. Que você, se ele danificar, você tem recurso. Sim. A ignição, se danificar, você tem que trocar a peça. Sim. O módulo, o distribuidor, ou o que for, né? Já com o platinado, o carro não dá um ponto exato. Ele não dá o ponto exato porque você não tem como botar o ponto luz. Com a pistola você bota o ponto luz. O platinado não, o platinado você coloca no olho. Mais ou menos para lá, um pouquinho mais para cá. E funciona. Sim, sim. Funciona. Agora, a condição de qualidade da ignição, lógico, se você conseguir uma ignição Bosch, vai ser muito melhor. A minha é claro. Bosch, mas a minha tem 20 anos. É, então. Porque eu até pensei em comprar essa chinesa mesmo e usar e guardar minhas peças de platinado. Ah, se der pau amanhã, vou lá e compro tudo platinado e volto pro platinado. Sei lá. É. Tipo, se for o caso. Se achasse um distribuidor, ainda valia a pena, né? É. O platinado, cara, ele tem uma desvantagem muito grande, que ele pifa com o carro parado. Você parou na tua garagem, parou na rua, parou onde for, ele parado, ele pode dar problema. E tem uma assim, eu vi assim, tem gente que fala que sim, vai fala que não, que quando você é usado em uma quilometragem muito grande de viagem, ele tem tendência de colar, tipo, ah, você fazer uma viagem lá de 500, 700 quilômetros diretão, pá. É, ele acontece isso, porque ele tem o contato de centelha, e aonde fica tendo aquele contato de centelha ali, ele vai criando uma borra. Um queimadinho da própria centelha. Aí que o cara faz aquele lance de lixar lá de quando. Justamente, pequeno. Aquele queimadinho ali, que ele, ao longo de 700 quilômetros, um exemplo como você deu, ele pode criar essa borra e não fazer mais o contato. Isso, mas já tiver um tempo, né? Se for novo, vocês não vai dar isso aí. Não. É, ele depende também da qualidade do platinado, não, enfim. Bosch, primeira linha. É, primeira linha. Então, o platinado, ele tem mais chance de dar problema do que a ignição eletrônica e paralela. E que você fala dessa, porque assim, todo mundo usa aqui, ah, se o cara vai mandar colocar a ignição, coloca essa chinesa. E com essa da bomba MI lá, tipo essa aí, do MI. Da que, bobina MI. É, o que você fala desse conjunto chinês aí que os caras usam, que se já ouviu durabilidade, quebra fácil, tem que dar manutenção, o que você acha eu vendo da ela, galera que usa aqui? Eu vendo ela aí desde 2009. É? Eu vendo ela desde 2009, que apareceu essa aí no mercado. Sim. Eu trabalho com ela. No início queimava muito mesmo. No início o distribuidor dava muito defeito. Hoje em dia não dá mais. É. Eu vendo aí direto, dou a garantia, entendeu? Porque se a pessoa sair andando aí... É, dá, problema, eles dão 3 meses de garantia, eles dão, né? 3 meses de garantia. É o que eu dou também. É, então, essa é a possibilidade boa. Eu tô pensando nisso aí, porque você economiza... É, sei lá, vamos confiar nisso aí, né? Tipo, você falou, tua experiência aí não dá grandes problemas direto, pelo menos. Não. E de outros aí também... É que a galera usa aqui, né? É. Eles preferem usar isso aí do que usar o platinado. Platinado. Porque o platinado tem esse problema, você parou, daqui a pouco você vai ligar. E aqui ele... você vai pegando muita areia, essas coisas. E né? Lá na beira da praia dá muito problema dele criar uma corrosãozinha e não fazer o contato. Então é isso aí, rapaziada. Ó, mais uma dica aqui, eu acho que já está mais ou menos resolvido. Vamos ver, daqui a pouco a gente vai saber. Chegou agora no Jeep, ó. Carro do cliente aqui, o cara aqui, ó. Um toizinho da receita, muito legal. Tá muito legal ele. Dá pra ver que o cara tá reformando. Colocou o Santo Antônio aqui.
trocou as lanternas. Tá ficando show, cara. Que essa receita aqui, ó, simples e top. Um lugar lá em... E a criança aí. Pegou 14 mil, um mês pra mexer. Pegou o carro e... E aí? Beleza? Qual que foi a primeira visão aí? Tranquilo, é aquilo mesmo. É aquilo mesmo? É mais os tuchos mesmo, esse vazamentão aí. O quê? É os tuchos, esse vazamento mesmo. Questão ali da polia, essas coisas, tá tudo beleza. É isso aí, rapaziada. Vamos comprar a ignição. Vamos mandar bala. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Tô encerrando aqui, ó. Na praia. Lugar maravilhoso aqui, ó. Hoje tá um dia lindo, um sol maravilhoso. Então deixa aquele like, se inscreve no canal, ative o sininho, deixa o comentário e tamo junto. Até a próxima, valeu!